Graça e paz, queridos. Aqui estamos mais uma vez para trazer mais uma vez uma mensagem profética para a sua vida. Hoje vamos começar um novo tema, sempre lembrando que estamos falando aqui sobre o fruir do avivamento. Um assunto muito importante, um assunto que faz parte do nosso dia a dia. Ela faz parte da igreja, a igreja precisa estar dentro desse avivamento, porque se não estiver, ela não será chamada a igreja, né, que é a eclésia, chamados para fora. Então, ela precisa entender isso. E hoje, pertencer à igreja, estar congregando numa igreja, eu digo bem claro mesmo, sem medo de revelar isso, é muito complicado. Nós sabemos disso, você que é pastor, você que é obreiro, você que é membro da igreja, você que é aquele membro assíduo da igreja, e aquele membro ativo da igreja, você sabe muito bem a dificuldade que tem de ser crente, membro de igreja hoje. Mas é um desafio que nós temos que vencer, não é verdade? Vencer. Vamos lá? O tema, hoje nós vamos, a parte 1, olha só o tema, observe só, mexendo a panela e pondo lenha na fogueira, parte 1. Vamos lá? Temos aqui 3 passagens bíblicas, né? Eu queria ler para você aqui. A primeira dela é Efésios, capítulo 4. Efésios, capítulo 4, versículo 29 até o 32. Diz assim: não saia da vossa boca nenhuma palavra torpe, mas só que for boa para promover a edificação, para que dê graças aos que ouvem. Não entristeçais o Espírito Santo de Deus, no qual estáis selados para o dia da redenção. Toda amargura, e ira, e cólera, gritaria, e blasfêmias, e toda malícia seja tirada de entre vós. Antes, sede uns para com os outros benignos, misericordiosos, perdoando-vos uns aos outros, como também Deus vos perdoou em Cristo. Olha aí que passagem. Agora, vamos dar um pulinho para Filipenses, capítulo 4, versículo 8. Amo esse versículo demais. Diz assim: quanto mais, irmãos, tudo que é verdadeiro, tudo que é honesto, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama, se há alguma virtude e se há algum louvor, nisso pensai. Vamos lá? Tiago. Agora vamos para a carta do apóstolo Tiago, capítulo 5, versículo 9, que diz o seguinte: irmãos, não vos queixeis uns contra os outros, para que não sejais condenados. Eis que o juiz está à porta. Eu queria repetir esse versículo de novo, tá bom? E nem vou tirar ele da tela, para que você possa entender. Esse versículo é um versículo chave, olha lá. Irmãos, não vos queixeis uns contra os outros, para que não sejais condenados. Eis que o juiz está às portas. Então está aqui. Vamos agora ler aí o nosso texto, para a gente entender a mensagem, o que Deus tem para nos falar nesse momento. Uma outra expressão de iniquidade ocorre quando algumas pessoas continuam mexendo a panela da controvérsia, mesmo depois que a igreja tenha claramente expressado sua vontade na questão. A menos que uma questão seja sobre alguma doutrina fundamental, os crentes devem ter maturidade e bom julgamento para viver em paz, embora a decisão da igreja possa não ser o que eles desejam. Afinal, a maioria pode estar certa, e nós devemos ter a humildade de nos submetermos ao bem maior. Para adotar esse padrão, há necessidade de humildade e maturidade genuínas, e certamente é da vontade de Deus que façamos isso. Então está aqui esse texto belíssimo
a qual nos leva a entender que não vale a pena a gente discutirmos por questões tão mínimas. Se você entrou numa igreja, aquela doutrina, ela não está dentro daquilo que você deseja, o mínimo que você pode fazer ali é você procurar entender se elas têm respaldo bíblico. O que importa é isso. Agora, que se não tem respaldo bíblico, você tem duas alternativas. Você não pode falar mal da igreja e nem criar nenhum tumulto dentro da igreja. Né? Uma vez perguntaram para o pastor e eu concordo com ele e trago essa tese até hoje, a tese dele. Se você não está satisfeito com a igreja, você tem duas coisas a fazer, de umas duas. Ou você fica na igreja orando para o teu pastor, ou você vá para outra igreja que você adapte com o sistema doutrinário daquela igreja. O que não pode é você ficar numa igreja e ali criar um problema e ser um problema também para a igreja e impedir também que essa igreja também cresça. Então vamos tomar muito esse cuidado aí, tá ok? Vamos continuar aqui. Se um membro da igreja discorda sobre alguma doutrina fundamental, ele deve orar sobre ir a uma igreja que concorde com sua convicção, ao invés de ficar e romper a comunhão com a sua ira. É o que nós falamos. É melhor você ir para outra igreja do que você trazer problema e romper essa comunhão com a igreja. E aí, quantas pessoas elas preferem, infelizmente, essa segunda opção? Ou você fica, ou você vai embora, ou você vai para poder impedir, porque o que não pode, de hipótese alguma, é criarmos confusão. Rebelião, ele é um pecado gravíssimo. Ele, se não houver um arrependimento genuíno, puro, sincero, ele está correndo risco até mesmo de perder a salvação, de ir até para o inferno. Temos que tomar muito cuidado com a rebelião, com aquilo que você pensa contra o seu líder, com aquilo que você se levanta contra o seu líder. Toma muito cuidado com isso. Porém, em muitos casos, certos indivíduos ficam alimentando o fogo da controvérsia. Pior ainda, eles frequentemente fazem o possível para ajudar o fracasso da decisão da igreja. Eles fazem tudo para poder não fazer que a igreja também não cresça. E aí fica alimentando lá, em vez de sair e procurar outro canto, fica lá naquele tumulto, naquele motim, aquele grupinho, é o chamado, aquelas panelinhas, que tende a querer falar mal do líder, falar mal da liderança da igreja, a lideranças do grupo de staff, do grupo de departamento, enfim, temos que tomar muito cuidado, ok? Infelizmente, nós temos visto isso acontecer. Quando aqueles que não se votaram positivamente para a vinda de um ministro, trabalham direta ou indiretamente para minar o seu ministério. Eles tendem a minimizar suas virtudes e maximizar suas fraquezas. Pouca coisa pode ser tão demoníaca, imatura ou danificar a obra de Deus como essa atitude. Embora o amor cubra multidões de pecados, a maldade aponta para as falhas e também para as coisas grandes que a qual comete dentro da igreja. Tomar muito cuidado. Muito cuidado com o que você fala, com o que você comenta. Entendeu? E o pior de tudo é demoníaco mesmo. Me perdoe a minha franqueza. Eu sei que estamos sendo duro aqui. Talvez você vai até desligar e não desliga o vídeo. Vamos continuar avante. É para o teu próprio bem, é para o nosso bem nós escutarmos isso, né? Então, se é demoníaco sim. Rebelião na igreja, segundo a Bíblia, lá no capítulo 15, né, de 1 Samuel, fala que, que a rebelião é igual
o pecado da feitiçaria. Então tem que tomar muito cuidado, né? Que a gente está se igualando ao feiticeiro, nos igualando àqueles que a qual nós discriminamos, ou que nós não, até bem que nós não aceitamos e achamos que, e vimos que eles são demoníacos, sobre aqueles lugares onde invocam os demônios. É a mesma coisa. Então nós estamos fazendo a mesma coisa também. Então vamos tomar muito cuidado com as atitudes que nós tomamos aí. Não vamos deixar que o diabo tome acesso à nossa igreja. Vamos nós repreender o diabo, vamos repreender todas as hortes satânicas, demoníacas, para que não venha nos usar para poder impedir o crescimento da obra do Senhor. Ok? Temos ainda muita coisa para falar sobre esse assunto ainda, meu querido. Me falha a memória, são 3 partes, ainda falta 2 partes. Se me falha a memória, eu não recordo direito agora, mas vamos lá. Até a próxima mensagem. A segunda parte desse tema maravilhoso, mexendo a panela e pondo lenha na fogueira. Vamos lá? Daqui a pouquinho estaremos enviando outro vídeo falando sobre esse assunto. Deus te abençoe.